Para quem gosta de um bom aquário, aí está. R$ 320. Este é um Oscar Paiari Ocelatus. Peixe amazônico, 30 centímetros. Espécie Gold, rara. The King do meu aquário, o rei. Fundão Jack Jameson. Este outro é um acará severo. Ali são outros dois acará severos. Aproximadamente 30 centímetros. Uma maravilha. Ele é um papagaio. 15 a 16 centímetros, um pouco mais. Jack James, sei lá, ao fundo em sua toca, aproximadamente 15 centímetros também. A grande estrela.